Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês sobre Banco Original Digital. Esse cartão é diferente, não é? É um cartão que a gente não está acostumado a ver a cor dele meio cinza, cinza claro, cinza escuro. É um cartão de crédito, é um cartão de débito. É sobre este assunto que iremos tratar aqui no canal hoje. Olá pessoal, tudo bem com vocês? Meu nome é Kênio Borba, eu sou de Minas Gerais e hoje eu vim até aqui falar para vocês sobre o canal Cartão de Crédito Alta Renda. Através das dicas do querido amigo Leandro Vieira, eu pude conquistar diversos cartões, dentre eles estes que estão hoje na lista dos melhores cartões do Brasil. Sigam o canal, sigam as dicas do Leandro, que vocês terão bons resultados. Um forte abraço, fiquem com Deus. Gente, como vocês sabem, o Banco Original é um banco digital onde você pode abrir uma conta pessoa física, uma conta PJ, totalmente digital, pelo aplicativo do Banco Original. O Banco Original tem cartões da versão Mastercard Internacional, Gold, Platinum e Black, além do cartão Corporativo Internacional Crédito e Débito. Múltiplo, débito e crédito. Você pode usar ele no Brasil, fora do Brasil, com um limite no cartão que tem disponível para você, caso seja aprovado na análise de crédito, logicamente. Para você pedir um cartão como esse daqui e ter o seu cartão PJ junto ao Banco Original, é muito fácil. Primeiramente, você vai abrir uma conta digital do Banco Original pessoa física. No próprio aplicativo, você vai clicar em PJ, abrir sua conta PJ. E abrindo sua conta PJ, você sendo aprovado com limite de crédito, você terá o cartão na versão débito e crédito internacional pela bandeira Mastercard. E usar o cartão fora do Brasil, no Brasil, em aplicativos, em sites, da forma que você quiser, junto ao aplicativo do original. Deixa eu mostrar para vocês a interface da conta PJ do original. Clicando no menu, nesses três risquinhos que vocês estão vendo aí, você vai clicar na setinha, logo abaixo, após a aprovação, em pessoa jurídica. E vai abrir, então, toda a interface da PJ para vocês no aplicativo do Banco Original. De cara, você vai ver o saldo na sua conta, cashback, investimentos, o nome do seu agente ou gerente, tá? E enviar e-mail ou enviar mensagem. Clicando em extratos, você vai poder ver a sua movimentação que você fez com a sua conta. Pagar, você pode pagar através do código BAS ou digitar o código do boleto da fatura. Transferir, você pode fazer transferências da conta original para a conta original, cai na hora, então você tem a conta física e a jurídica, não tem problema nenhum. Você tira da conta jurídica, joga para a conta física instantaneamente, cai em segundos, tá bom? E menu ajuda a falar com o atendente pela central, tá bom? Então são as funções aí. Se eu clicar no menuzinho nesses três risquinhos em cima, eu tenho a opção de extrato, transferência, pagamentos, débito automático, cartões, cashback, investimentos, agendamentos, comprovantes, depósito, maquininha de cartão, eu posso solicitar uma maquininha de cartão em parceria com a Cielo, tarifas e token original. Vamos verificar as tarifas, então, junto à conta PJ do Banco Original Digital. Bem, gente, o meu pacote é tarifa avulsa, então eu não pago nada na conta jurídica. Você pode receber as transações das maquininhas de cartões na conta PJ do original, conforme vocês estão vendo na tela do vídeo. Quero receber, é só clicar aqui e transferir, no caso, fazer a portabilidade aí dos recebíveis dessas maquininhas para o Banco Original, caso assim tenha interesse, tá certo? Então você pode fazer, no caso, transferência entre conta original, crédito entre contas de depósito, saque nos caixas 24 horas ilimitado, grátis, depósito, cheque, pagamento de contas, tá bom? Então, são os serviços que eu tenho com o original. Se eu quiser alterar o pacote, eu posso escolher, então, o pacote empresa básico, R$19,90, 100% de isenção de tarifa na conta pessoal. Então, vamos lá. Eu teria 5 TEDs nesse pacote, saque nos caixas 24 horas, incluso 6, transferência entre contas, 10, pagamento de contas, 20, crédito em conta depósito, 20, saque em caixas eletrônicos original, ilimitado, e depósito de cheque por imagem também, ilimitado, tá? Então, essa é a tarifa do original. Se eu escolher, então, o pacote R$ 49,90, e eu quiser, então, verificar quais são os benefícios do pacote de R$ 49,90, então eu teria saque nos caixas eletrônicos original, ilimitado,
pagamento de contas ilimitados, transferência de TED ilimitados, depósito de cheque ilimitado, transferência entre contas do original ilimitado, saque nos caixas 24 horas ilimitado, crédito em conta, depósito ilimitado. Este é o pacote completo do Banco Original PJ, tá? Se você não quiser pagar tarifa nenhuma na conta PJ do original, eu escolhi o pacote avulso. Ou seja, eu posso transferir da conta PJ para a conta física, e da física eu faço o que eu quiser fazer. Inclusive eu faço saques ilimitados na conta pessoa física sem pagar tarifa nenhuma, tá? Com o cartão do original. Então tá aí para vocês a nova conta digital do Banco Original. Atrás do cartão tem essas funções aqui, como caixa 24 horas, a bandeira Maestro e Cirrus e todos os contatos de telefone do cartão original aqui para vocês no cartão. Então você pode ter um cartão pessoa física e pode ter um cartão PJ, ou seja, você pode ter dois limites, um na pessoa física e um na PJ. Para isso, basta abrir sua conta, mandar a sua movimentação, caso tenha, né, na PJ, uma outra PJ, para o Banco Original, para fazer uma análise de crédito, e mandar para o seu gerente ou para o seu agente original, para que eles ajudem você com um limite no cartão, tá bom? E também tem cheque especial na conta PJ, então você pode ser aprovado no cheque especial, no cartão de crédito também. E logo, logo, terá aí emissão de boletos, fazer cobranças e muito mais na conta PJ original, viu? Só lembrando que eu não estou incentivando também que vocês abrem conta com o original. É apenas um vídeo ilustrativo mostrando como é a interface do nosso aplicativo do Banco Original Digital. Não faça isso sozinho. Procure um dos nossos agentes parceiros aqui. A Lucy, a Raquel, o Levi e o William, que estão à sua disposição. Os contatos deles também aqui na tela do vídeo. Os quatro juntos agora, vocês podem ver aí o telefone de cada um, o e-mail de cada um, a imagem de cada um no nosso canal Cartões de Crédito Alta Renda. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Vamos para os abraços então? Abraço de hoje, quero mandar um abraço para todos os membros do canal Black Card Luxo, meus amigos do grupo do WhatsApp. Estou à disposição de vocês, hein? Um grande abraço, meus amigos, aos membros iniciante, pleno e ama o Alta Renda. Meu abraço para todos vocês, meus amigos, que compartilham e que colaboram com o canal aí, tá bom? Meus amigos, inscritos do canal, meu muito obrigado por vocês estarem aqui com a gente também. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Até o próximo. Fique com Deus.